comemoração ao Dia Nacional da Alimentação na Escola, o Colégio Bela Flor promove um passeio ciclístico com seus alunos, além de disponibilizar profissionais de nutrição, educador físico e pedagogos para acompanhar os participantes no momento de descontração e aprendizado numa atividade física. A conscientização de uma vida saudável transmitida para as crianças de forma divertida levará uma melhor qualidade de vida também aos adultos, pois o projeto Vida Feliz abrange toda a família. O projeto Vida Saudável do Colégio Bela Flor vem trazer para toda a cidade de Caruaru a conscientização de uma vida saudável, de ter uma caminhada, uma alimentação saudável para os nossos pequenos, porque o maior objetivo da gente é a educação das nossas crianças. E com isso o Colégio Bela Flor traz toda essa estrutura para conscientizar as famílias de uma alimentação saudável, de fazer uma ginástica, de fazer uma caminhada, de andar de bicicleta, para que nossas crianças possam crescer felizes e saudáveis. No intuito de quê? De serem crianças felizes, inteligentes, para que possa, dentro dessa nossa sociedade, fazer uma diferença saudável diante de tanta coisa que a gente vê. A melhor forma de estimular a criança é sendo seu exemplo. Rafaela, como é que você se sente compartilhando essa atividade esportiva com a sua família? A minha família preza muito pela uma vida saudável, tanto na parte da alimentação saudável, quanto na parte da educação física. O pai faz atividade de alto rendimento, eu faço corrida, faço musculação. Então, assim, as crianças costumam sempre a nos espelhar. E é por isso que eles vão para a Escola Bela Flor com tanta vontade, que lá tem aula de judô, tem aula de educação física, tem aula de futsal. Então, cada dia é uma atividade. E isso é o que eu prezo para meus filhos. Inclusive com relação à alimentação, que lá no Bela Flor eles também tem uma parte da alimentação saudável, que é feita pelo nutricionista. Então eles comem coisas saudáveis, não industrializadas, e é isso que eu prezo pela minha família, pelo bem-estar. Começa a ser desenvolvida para a criança desde a introdução alimentar nos primeiros 6 meses, né, com o aleitamento materno. Após o aleitamento materno, após os 6 meses de idade, é importante introduzir os alimentos gradativamente até 1 ano de idade, quando a criança já pode se alimentar de tudo que a família se alimenta. Então, o principal fator para que a criança comece a aceitar e aceite alimentos saudáveis durante a infância é a introdução alimentar.
Após esse período, na verdade, as crianças têm um período de resistência, isso é normal, e é importante que os pais insistam, sempre tentando, sempre oferecendo os alimentos às crianças, especialmente os alimentos mais saudáveis. E aí a criança vai, sim, formar hábitos saudáveis para toda a vida. A gente fala muito sobre alimentação saudável como prevenção de doenças, mas, na verdade, a alimentação saudável ela também tem um fator importantíssimo para o desenvolvimento da criança e também o desenvolvimento cognitivo. Então, muitas vezes, a criança não está desenvolvendo bem na escola porque a alimentação não está adequada. Então, esse é o papel da educação nutricional na escola, que é formar uma alimentação, hábitos, sim, saudáveis, trabalhando na educação nutricional, preocupado com o desenvolvimento da criança por inteiro, integralmente, também o cognitivo. Bem, pessoal, qual a importância, né, do exercício físico para as crianças? Eu, como professor de educação física, posso dizer que é de grande importância, né? Futuramente, as crianças que não praticam algum tipo de esporte hoje, pode ocorrer algumas complicações, né? Posso citar a obesidade. E junto com a obesidade, vem complicações respiratórias, complicações circulatórias. Então, o que eu posso aconselhar para os pais que acompanhem as crianças, levem para uma praça, façam com que elas pratiquem um futebol, tirem elas do quarto, uma caminhada numa avenida, qualquer tipo de exercício físico é válido para as crianças terem o prazer de praticar, de exercitar o corpo. Não deixe as crianças em casa com telefone, videogame, essas coisas que deixam ela mais parada, tá? Vamos lá, incentivar o esporte. Eu achei muito legal a avenida. Tinha vários brinquedos, todos os brinquedos que era legal. Tava muito legal, a gente andou de bicicleta, põe um pula-pula. É muito legal a avenida. Só de olhar o Colégio Criativo e a Bela Flor. Eu adoro esses dois juntos. Bom, eu achei incrível essa iniciativa do Colégio Criativo em fazer esse evento, né, aqui na Avenida Agamenon com seus filhos, porque o exercício físico é fundamental na vida do seu filho, tanto dos pais, não é isso? Não adianta só ter alimentação saudável se você deixa seu filho sedentário em casa. E essa tecnologia que temos hoje, temos que sair um pouco dela. Então, traga seus filhos para a avenida, porque é muito importante para eles. É uma iniciativa muito boa mesmo. Tem que ter alimentação balanceada, mas também tem que ter o incentivo do esporte, né? Eu, como sou praticante de esporte, já fiz vários tipos de esporte. Hoje sou pai de duas filhas. Quando tem um tempinho, trago sim elas aqui para a avenida para a gente fazer esse evento maravilhoso e passar um final de semana em família, que é muito bom. Eu é cantar esta canção para minha gente.